Olá, e estrelas, sejam todas abençoadas onde quer que eu vá. O que quer que eu faça vai ser abençoado, porque eu sou o meu Cristo pessoal, minha presença divina é abençoada. Sejam abençoados. Hoje nós vamos nos conectar com Plutão. Plutão está retrógrado. E como eu falei sobre Plutão, eu trouxe para vocês o som de Plutão para a gente aproveitar esse movimento de retrogradação, dessa energia poderosa, dessa força que é Plutão, para trabalhar em cima dos nossos medos mais profundos, para trazer a luz. Trabalhadores da luz, somos nós que temos a força de olhar para dentro, levar a luz da consciência para nossas sombras. Nesse momento, é o momento de você reavaliar aquilo que está fazendo a sua vida ficar estagnada, aquilo que tira a sua paz, aquela situação, aquele pensamento, aquele sentimento que faz com que você acorde pensando nos problemas, aquilo que precisa sair da sua vida para que você volte a ter esperança, para que você volte a ter atitudes, para que você consiga encontrar o brilho da sua presença divina, aquilo que é o maior dos seus medos, aquilo que é a consequência dos medos que você não conhece, aquele ciclo que se repete na sua vida invariavelmente, mudando pequenas coisas, mas se repete. Seja não reconhecimento no seu trabalho, na sua profissão, na sua família, seja relacionamentos que não vão para frente por uma questão ou outra, seja a questão financeira que está sempre patinando, não evolui, sempre há uma bola na trave, ou seja, aquilo que faz com que a sua vida esteja estagnada. Plutão tem a capacidade de nos mostrar os nossos medos. Os nossos medos criam nossas atitudes. Para nos proteger, tomamos atitudes que podem atrapalhar a nossa vida. Nos mantemos em situações sufocantes, nos permanecemos numa falsa segurança, onde, fazendo de conta que eu não estou enxergando, eu vou empurrando a minha vida com a barriga. Uma vida de sonhos, uma vida abundante, uma vida alegre, vibrante, cheia de paixão, implica na coragem de transformar aquilo que é sombrio, que é monótono, que é cansativo, que drena a nossa energia. Eu vou deixar como plano de fundo o som de Plutão, para a gente se conectar. É um momento muito poderoso para pegar a força de Plutão para mudar aquilo que precisa ser mudado. Tirar dos caminhos os obstáculos. Inspire profundamente e ao expirar, descontraia o centro do seu corpo. Foque a sua atenção na sua respiração. Acalme as suas emoções, focando a atenção na respiração e deixando a sua respiração mais lenta, profunda, serena. Para nos acompanhar nessa jornada, onde encontraremos Plutão, Hades, o nosso submundo, as nossas sombras,
as nossas pulsões, nós vamos trazer a nossa presença divina. Eu sou aqui e agora. Eu sou minha presença divina aqui e agora. Eu sou minha presença divina triunfante aqui e agora. Eu sou minha presença divina triunfante aqui e agora. Veja seu corpo de luz na sua tela mental. E é o seu corpo de luz que vai empreender a jornada. Hades, Plutão, é o mais longe do Sol. É a nossa escuridão interna, é a fonte da nossa escuridão. Continue inspirando na sua presença divina. O seu corpo de luz brilha e você se vê na escuridão. O único ponto de luz é você. A sua presença divina abençoada caminha de peito aberto, na segurança de quem é Deus, mesmo em meio à escuridão. A sua presença divina é seu facho de luz constante na escuridão. Você continua caminhando e por onde você passa, você vê sombras, mas você não tem medo, é a sua própria luz iluminando o que está escuro. Você percebe que é como se a nossa própria vida, o próprio planeta, você estivesse caminhando. Você vê pessoas, você vê ruas, você vê a vida como é. Só que como se você estivesse observando numa outra realidade, observando atrás de um véu, onde a única luz é você. E conforme você constata, você começa a enxergar um pouco mais claro. A sua presença divina se ilumina e você enxerga mais claro pessoas passando, pessoas conversando, a vida acontecendo, como se você fosse um espectador. E você começa a ouvir os pensamentos dessas pessoas, todos ao mesmo tempo. É um ruído grande. Você vê pessoas em situações comuns, levando os cachorrinhos para passear, numa rotina de trabalho, acordando, levantando, conversando com outras pessoas. Só que você ouve os pensamentos. E começa a prestar atenção que
você está vendo uma série de repetições. E conforme você caminha um pouco mais, você chega numa porta, um portão, vai deixando para trás essas repetições, essas pessoas, essa história toda que é a vida, e entra nessa porta. É uma sala de um rei, um Deus. É poderoso, é forte. Você olha em volta, vê um trono e ainda mais escuro, uma coroa. E de repente você enxerga aparecendo subitamente, sentado no trono, um ancião. Que emana poder. Você sente o poder apenas de olhar para Plutão. Ele levanta os olhos em sua direção e você sente sendo revirado do avesso. Todas as suas sombras, todos os seus medos, todas as suas pulsões, todas as coisas que você se arrepende de ter feito, suas más atitudes, todos os sonhos que você não realizou por medo. Tudo isso vem à tona. Você cambaleia com o peso de toda uma vida. E quando percebe, Plutão está ao seu lado te dando amparo. Você percebe assim a dualidade da força. A força que o reconhecimento das suas sombras, dos seus medos te dá para transformar. Plutão fala através dos seus pensamentos. E você se vê acordando num dia qualquer da sua vida, levantando, fazendo a sua rotina para se preparar para um dia. Mas só que agora você consegue ouvir os seus pensamentos. Aqueles pensamentos de insatisfação, de cansaço, de raiva, todos aqueles sentimentos que você nutre por situações que se repetem, que te aprisionam, a rotina sufocante, o medo constante. Tudo isso toma a palavra, tudo isso fica claro, você ouve a sua ladainha interior. Essas são suas sombras.
Plutão te explica que a dualidade é como se fossem dois lugares. No Hades, reino, submundo de Hades, Plutão, ele te mostra à sua frente dois espelhos. Em um deles, você vê a eterna repetição de padrões. Você vê os adormecidos, os que estão no escuro, os que levam a vida fazendo de conta que está tudo bem, deixando para depois, se contentando com um pouco, acuados. São as pessoas dentro da prisão que elas mesmas criaram. Elas mesmas criaram cada elo da corrente que hoje as mantém presas e adormecidas. Cada decisão baseada no medo é um elo dessa corrente. E no outro espelho, Campos Elíseos, você vê as pessoas realizadas, você vê as pessoas brilhando, felizes com as conquistas, com a vida que elas têm. As pessoas despertas, seguindo suas paixões, descobrindo suas missões, enfrentando seus medos, acolhendo e entendendo os sentimentos e tomando atitudes. Aziz nos explica que a nossa vida é a jornada constante entre o Tártaro e os Campos Elíseos. A cada novo amanhecer, você tem a oportunidade de amanhecer no Campo Elíseo ou se manter no Tártaro das lamúrias e lamentações. A cada amanhecer, a cada minuto, é uma oportunidade. O presente se faz a sua realidade. E ele te fala, vire-se. E ao se virar você vê um espelho. E nesse espelho você vê a sua vida. Como num flash, passando os seus momentos nos Campos Elíseos e os seus momentos no Tártaro. E ele explica: o passado é um amontoado de presentes. Aproveite o seu presente. Hades, com toda a sabedoria do mundo,
fala bem baixinho no seu ouvido: liberte-se, liberte-se, liberte-se. E abrirá os olhos, você se encontra novamente na escuridão profunda, onde a única luz é a sua presença divina. Inspire profundamente e tenha a certeza de que o que você viu, aquilo que sentiu, está na sua mão o poder para se libertar. A sua presença divina sabe o caminho. A sua presença divina, seu Deus em ação, sabe cada passo. Acredita no seu poder. Liberte-se. Quando estiver prontos, podem voltar. Se você estiver fazendo essa meditação para adormecer, pode se manter digerindo tudo isso que você vivenciou enquanto ouve e se conecta com o som de Plutão. Que a luz da nossa divindade ilumine e acolha, cure e transforme as nossas sombras. Porque aquilo que há em cima há embaixo. Não há diferença. Acenda a sua luz. Caminhe com a luz. Sejam abençoados.